E tá pronto meu poke vegano, maravilhoso, delicioso, cheio de sabores, cheio de coisa, que eu fiz tanta coisa, não dá nem pra ver o tanto de coisa que tem aqui, mas, nossa senhora, assiste o vídeo porque que delícia. Oi, querida! Meu nome é Luísa Junqueira e esse aqui é o maravilhoso canal, tá, querida? E hoje eu vim fazer um pokezinho vegano. Já tem outros pokes aqui no meu canal, mas a gente sempre vai inventando um negócio ou outro diferenciado, entendeu? E dessa vez eu vou fazer uma versão veganinha bem gostosa. Primeira coisa que eu fiz foi lavar o arroz. Eu tô usando um arroz japonês mesmo, daquele bem típico arrozinho de poke. E aí você tem que lavar ele umas 5 vezes, você coloca numa tigela, enche de água, dá uma misturadinha, até sair o amido, troca. Você faz isso umas 5 vezes, até a água tá mais ou menos translúcida, e depois você coloca a água até cobrir e deixa 30 minutos de molho. Já fiz isso de antemão, mas daí você lê na embalagem do seu arroz, viu, minha senhora? E dá, você segue aí. Mas também dá pra fazer com arrozão normal, nosso brasileiro. Já fiz muito, opa, fica bom também. E agora eu vou começar fazendo aquele sunomono, que é uma saladinha de pepino. Isso aqui, menina, ó a situação do pepino. Ele tá pedindo, eu não sei nem se vai dar, mas eu vou torcer pra dar. Não, vai dar sim. Talvez não dê assim pra caramba. Um pouquinho dá pra fazer. Então eu vou pegar e cortar em fatiazinhas mais finas que eu conseguir. Também não muito fina, a ponto de você perder a textura do pepino. Vou fazer com só um pepino menos esse tanto aqui que tava ruim. Vou fazer bem pouquinho mesmo, só pra uma receitinha. Aí, ó, eu coloco num potinho, pitadinha de sal, vou mexer. Eu vou deixar isso aqui 10 minutos paradinho pro sal ir retirando o excesso de líquido desse pepino que a gente vai espremer pra ele ficar com a texturinha de sunomono bem gostosinha. E aí depois a gente tempera. Então, 10 minutinhos aqui paradinho. Enquanto isso, já vou colocar o feijão pra cozinhar, que eu esqueci. Eu vou colocar aqui na água que ele ficou de molho mesmo. A proporção de água do arroz japonês é diferente do arroz que a gente faz. Geralmente o arroz normal é 2 para 1. O arroz japonês é 1 para 1 e um pouquinho mais de água. Você põe coloquei um copo de arroz, um copo de água e um golinho a mais. E aí eu vou colocar aqui no fogo. Eu vou deixar aqui aberto, mas eu vou ler a embalagem pra confirmar se eu não tô fazendo nada errado. Peraí. Coloco fogo médio até ferver. Depois abaixo o fogo e deixe cozinhar até completar 30 minutos. Não tire a tampa enquanto o arroz não começar a secar. Então é com a tampa tampada, tá? Entendi, tampa tampada. Depois abaixo o fogo e deixe cozinhar até completar 30 minutos. Ah, não, acho que eu não vou seguir a embalagem não, viu? Tô achando muito tempo, 30 minutos. Bom, então quando faz ali o arroz e desidrata ali o nosso pepino do sunomono, eu vou já tostar um shimejinho gostoso, fazer versão vegana de shimeji. Dá pra fazer sem também, um grão de bico, vai cair bem também num potezinho. Se você quiser fazer com franguinho, faz com franguinho. Se você tiver aí um peixe cru, bota o peixe cru. Vai ficar bom também. Chimezinho, eu gosto de dar uma destacada assim com a mão. Ai, como é bonitinho, gente. Parece até um serzinho de outro mundo. Mas é um serzinho desse mundo mesmo. Eu já devo ter falado aqui no canal, gente, mas fungos são muito legais. Se tiver a oportunidade de assistir o documentário Fungo, acho que é Fungo Extraordinário, tem no Netflix, assista, viu? Porque fungo é mó legal. Um tipo de ser que tem aqui no planeta Terra, mó inteligente. Ele tem uma inteligência diferente da nossa. Ele se comunica em rede através do micélio que fica embaixo da terra, mó brisa. É mó brisa. Eles têm tipo uma internet dos fungos, sem contar que o sabor, meu Deus do céu. Eu conheço muita gente que não come, sabe, cogumelo? Mas é questão de acostumar o paladar. E esse aqui não foi caro, não. Paguei R$ 6 a bandejinha. Achei bom. Ah, dá um joinha no vídeo aí pra mim, faz favor. Só aperta o botãozinho, custa nada, rapidinho, menina. Apertou? Apertou? Obrigada. Menina, você anda fazendo uns exames médicos, fazendo aquele check-up geral? Já fez o check-up geral do ano? Eu acabei de fazer hoje de manhã, eu fiz fui lá no médico, fui consulta. Ouvi uma gordofobia no consultório médico. Ai, é complicado o negócio da gordofobia no consultório médico. Eu nem consegui rebater muito, gente, porque eu tava com sono. A mulher falou assim: nossa, tá precisando emagrecer, hein? Mas eu fiquei assim. Aí eu falei assim: moça, você vê meus exames antes, quando sair o resultado, pra depois falar alguma coisa. Você faz esse favorzão pra mim? Aí a próxima vez que eu voltar lá no consultório com os exames, eu quero conversar melhor com ela pela a forma, né, que ela falou assim. Ai, gente, o negócio de gordofobia no consultório é muito complexo, é um assunto complexo. Nem quero ficar trazendo muito isso aqui agora. É isso, né? Os médicos têm o respaldo, né, da medicina pra poder dar pitaco sobre a nossa saúde. A gente tá lá pra isso. Mas tem formas de comunicar isso, né? E a forma como ela comunicou foi muito nada a ver. Inclusive, a médica
médica tinha um corpo super parecido com o meu, então eu acho que tinha até alguma coisa de auto-ódio ali, que ela meio que direcionou pra mim como se fosse um espelho, sabe? Enfim, mas tirando a gordofobia médica, é importante a gente fazer nossos examezinhos, né, aquele check-up. Não é barato, aqui no Brasil tá complicado mesmo, né, dá pra fazer pelo SUS. Eu fiz por uma clínica dessas mais populares, assim, que tem os preços mais populares, já fiz um pacotão, entendeu? E aí já fiz lá meu bom exame de sangue, meu bom exame de urina, meu bom exame de útero, meu bom exame de teta, pra gente ver como é que tá, pra ver que tá tudo certo, papel Nicolau também, importante fazer. Às vezes eu sou meio negligente, tem ano que eu acabo não fazendo, mas agora eu já bati meus 30, falei, não mais, não mais, agora eu quero ser mais certinha com isso, todo ano fazer um check-upzão, pra gente ter certeza que tá tudo certo também, né? Aqui a gente fala muito de saúde mental, e é muito importante, porque em geral as pessoas acabam pensando só na saúde física, mas às vezes eu fico falando da saúde mental, esqueço da física. Como é que eu como bem, né? Ando tentando fazer atividade física, poderia estar fazendo mais. Até pela saúde mental, até pela disposição física, comendo direitinho, né? Coisas saudáveis, bastante nutrientes, mas é bom fazer os exames também. Aí mais pra frente eu vou fazer de dente também, precisando dar uma checada. Aí fica a dica aí pra você, viu, minha senhora? Fazer seus exames, né? Ver se tá tudo certinho, só pra garantir. Aí, ó, frigideira. Vou largar aquele fiozinho de azeite caprichoso. Vou deixar ela ficar bem quente pra colocar os cogumelos e dar aquela tostada. Aí, bota os cogumelos aqui. E eu vou deixar ele aqui um tempo paradinho pra ele criar crostinha. Aí depois eu mexo. Momentos depois. Ó, já passou um tempinho, já tá saindo cheirinho de tostado. Aí eu vou mexer, mas não muito também. Pra deixar todo mundo dando aquela tostadinha. Pra dar oportunidade igual pra todos os lados darem uma tostadinha gostosa. Ó, enquanto isso, o pepininho já soltou um pouquinho de líquido. E aí eu vou tirar esse líquido, jogar fora e eu vou espremer. Pego tudo o pepino e dou uma espremida delicada. Mas firme. Firme e delicada, entendeu? Pra tirar o excesso de líquido. Viu que ele já tava meio longe de geladeira? Não tem tanto líquido. A ideia é ele ficar com uma texturinha. A textura do cinnamon, que é tipo um picles. Tá vendo? Sai líquido dele. Daí, ó, eu vou colocar mais ou menos uma colher de sopa de vinagre de arroz, uma colher de sopa de mirim, que é um licor de arroz, mas ele é de uso culinário. Eu já mostrei aqui algumas vezes. Vou colocar meia colher de sopa de açúcar. Eu tô usando um glaçúcar, que é o que tinha aqui em casa, mas açúcar normal funciona. E meia colher de chá de shoya, bem pouquinho mesmo, é só pra dar uma corzinha, um sabor, porque já tem um pouquinho de sal aqui também, né? Aí mistura todo mundo e tá pronto. Vou deixar ele só marinando aqui um pouquinho mais enquanto eu preparo o restinho, mas tá pronto. Olha que lindo que fica, gente. Fica muito gostoso, muito bonitinho. E fica super crocante por conta de ter desidratado antes, ó. Olha, se você ainda não for inscrito nesse canal, já tá na hora, né, não? Ah, se inscreve, poxa, se inscreve. Voltando aqui pro shimeji, já tá douradinho. Eu vou temperar ele com shoyu ao invés de sal. E eu vou colocar uma pimentinha. Vou usar essa pimenta rabaneiro com açaí e toque defumado da Gloriosa Pimenta, que ela é bem gostosinha, ela tem um defumadinho gostoso. Tem um docinho, pra ele ficar picantinho. Delícia. Ai, gente, é muito gostoso. E pra dar um leve adocicadinho, eu vou colocar um pouquinho de mirim também. E vou desligar, tá pronto. Vou picar os complementos. Eu vou colocar manga, torcendo pelo graça do senhor pra essa manga tá boa. Esses dias eu abri a manga, ela ainda não tava boa. Aí ela tá aqui, ela ficou meio aberta, não sei se vai tá boa. Eu vou torcer muito pra tá boa. Tomatinho, porque fica muito gostoso tomatinho no poke, sim. Abacate, avocado, tem um avocado. Ai, gente, avocado é tão chique. Ai, eu adquiri um avocado, vou podar um avocado. Ai, chique, ela é chique ela. E as fatiazinhas de cebola. É gostoso colocar a cebola roxa porque fica mais bonitinho. Mas a cebola branca faz às vezes também, dá na mesma. Então vamos picar tudinho pra deixar tudo bem picadinho pra gente colocar no potinho depois. Começando pela manga. Porque se a manga não tiver boa, aí eu penso em outra coisa. Ah, não. Tá boa. Ah, eu vou picar daquele jeito lá. Clássico jeito de picar manga. Você faz cubinhos. Pega, vira. Ah, é tão gostosinho isso aqui, né? Aí, só... corta os cubinhos. Dá só uma picada nos pedaços que ficaram muito grandes. Cubinhos desconstruídos de manga. Agora tomatinho, cereja, eu vou picar em quatro assim, ó. Cebola, vou pegar só um pedacinho.
Tá vendo? Vou pegar bem pedacinho mesmo, tirar umas fatias bem fininhas, só pra dar um saborzinho e ser mais decorativo, porque depois eu vou colocar cebolinha também. E o abacate, hein? Maravilhoso! Ai, como eu sou fã, gente. Nossa, toda vez que eu compro um avocado é caro, viu? Mas que alegria. Olha, tá até meio amassadinho aqui. Esse aqui é orgânico. Com a colher, eu vou tacar umas fatias fininhas. Ele tá todo cheio de negocinho no meio, gente, mas vou comer mesmo assim. Tá gostoso. E o abacatinho da... Ai, que lindinho isso aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Ah, outra coisa que eu vou colocar é cebolinda. Peguei aqui na artinha. E eu tô na mania de que eu acho que picar na diagonal fica chique, então eu vou picar na diagonal. Por último, eu vou fazer um molhinho, que eu vou colocar limão. Vou colocar um limão inteiro. Nossa, que limão caudaloso. Ai, que delícia. Vou colocar shoyu. Vou medir aqui. Uma, duas, três colheres de sopa de shoyu. Se precisar, depois põe mais. Vou pôr óleo de gergelim. Tá caprichada no óleo de gergelim aqui. E se a senhora estiver aí na sua residência, dá uma raladinha num gengibre aí. É que eu tô sem. Vou colocar só um pouquinho mais de shoyu. Ui. Me ocorreu, me deu na telha. Vou colocar um pouquinho de glutamato monossódico. Ah, é só pelo vício, gente. Não bota aí na sua casa não, tá bom? E ó, gente, temos tudo. Complementinhos, temos o sunomono, temos o molhinho, temos o shimeji, temos o arroz que tá prontinho aqui, fresquinho. E agora é só montar o pokezinho dela. Então tem aqui o arrozinho. Ele tá quente ainda. O ideal era ele não tá quente, mas vou fazer com ele quente, gente, porque eu tô com fome. Vou colocar shimeji. Caprichada, né? Que eu tô merecendo hoje, que eu fiz meus exames. Vou colocar meu sunomono gostoso. Com minha manguinha gostosa pra dar adocicado. Indico muito, recomendo muito colocar uma frutinha. Aí vou colocar o abacate, hein? Eu tô pondo assim tudo separadinho, mas depois na hora de comer, gente, eu misturo tudo, entendeu? E a graça é misturar tudo mesmo. Aí vou colocar a cebolinha crua. Gente, minha boca tá enchendo d'água, meu Deus do céu. A cebolinha picadinha em transversal, porque ela acha chique. Olha que coisa linda. Vou dar uma boa molhada em todo mundo com o molhinho, porque o arroz tá sem tempero nenhum. Então esse molhinho que dá o tempero de tudo. Gergelim. Ai, como fica bonito o gergelim. Dá sabor, dá crocância, dá beleza. Gergelim entrega tudo. Gente, eu tô um nojo. Vou colocar alga nori, querida. Minha nossa senhora. O ruim é que a alga nori cobre tudo que tá embaixo, né? Como se não bastasse, como se eu não tivesse vergonha nenhuma na minha cara. Vou colocar crisps de cebola. Esse aqui eu já compro pronto, a granel. Mas é gostoso, pelo amor de Deus. Que absurdo que tá... E tá pronto meu poke vegano, maravilhoso, delicioso, cheio de sabores. Olha que lindo, gente, que ficou esse aqui. E agora vou comer. Ai, gente, sério, se tem um negócio que eu gosto nessa minha vida é um poke, viu? Por isso que tem um monte de vídeo de poke aqui nesse canal, porque é muito gostoso, gente. Faz aí na sua casa. E assim, ó, essas misturinhas que eu coloquei aqui, show de bola, viu? Não é por nada, não. Só a única coisa que faltou aqui foi o gengibre. Então a gente dá aquela... faz tudo bonito, mas depois a gente dá uma misturada. O abacate, ele já cria um creminho aqui... O tomate dá acidez. O shimeji dá o saborzinho de comida oriental. A manguinha dá um adocicado perfeito. O sunomono também. Agora vou pegar. Ai, gente, era isso que eu tava desejando. Ai, como é bom isso aqui, meu Deus. O meu poke não deixa nada a desejar para poke de restaurante nenhum, viu? Não é por nada, não. O arroz tá no capricho. Abacatinho avocado, orgânico, sabe? Tomatinho, molhinho com limão, é super refrescante. Shimeji ficou picantezinho. Delícia. Aí vem aquela manguinha pra quebrar. Aí vem o sunomono crocante. Bom demais. Então é isso, essa foi minha versão de poke vegano repleto, hein, gente, cheio das coisas aqui. Esse aqui tá completão, espero que você faça aí na sua casa, mas dá uma chance pra fazer com o que você tem também. Se tiver só uma cenourinha, bota, fica bom também. Uma couve, sei lá, inventa, entendeu? O negócio do poke é você colocar o que você tiver aí, colocar, fazer uma couve crocante. Imagina uma couve crocante, um crito de couve. Coisa gostosa, entendeu? Dá uma vetada, só tem imaginação, mas não deixa de fazer, porque é gostoso demais, é tipo uma saladinha. É um gosto fresco, é delícia. Faz aí na sua casa, tá bom? Depois me conta o que você colocou no seu? Deixa aqui nos comentários o que você gosta de colocar no seu poke. Quero saber. E espero que você faça aí seu check-up, seus exames de saúde, tá bom, minha senhora? E um beijo, querida.